Galera do YouTube, como vocês estão? Então, a gente vai jogar Resident Evil 2. Caso aí, eu não entendo muito bem. Aí vai começar. Deixa o like aí embaixo no canal e ativa o sino para os novos vídeos. E vamos. Nossa, minha primeira morte. Tá. 2 rodadas, hein? Opa. Por 25 e apareceu um. Parece que eu vou fazer um xixi. Ui! Ai, tá lá. Ixi, morri. Rodada. Última rodada. Fogo e arma. Acho que aquele barulho lá que tinha feito, eu acho que é o moço tava perto. Ixi. Ai! YouTube, se você gostou. Ativar as notificações para os meus novos vídeos e